O dia 29 de novembro de 2016 ficará na história como o encerramento daquele que foi o primeiro capítulo de um filme de horror, o do acidente nuclear de Chernobyl. Esta terça-feira, com pompa e circunstância, foi encerrado o último painel do novo sarcófago que cobre o reator número 4. Hoje o construtor garante 100 anos de segurança nuclear. Muitos duvidavam, muitos não acreditavam, mas parabéns, yes, fizemo-lo. Bato, que não virou. Mas eu vitaio vos, drogi. Yes, me це зробили. Hans Blix, outrora inspetor de armas atómicas da ONU, foi um dos mais ativos na busca de fundos para o projeto. 30 anos depois do acidente, a dor e o preço a pagar ainda estão presentes, mas o processo de cura já percorreu um longo caminho. O movimento das duas metades do arco que se fecham sobre o reator é como a sutura de uma ferida nuclear que é de todos nós. A nuclear wound that belongs to all of us. O novo sarcófago tem 108 metros de altura, 250 de largura e 150 de comprimento.